Senhor meu Deus, neste momento de silêncio e entrega, venho à tua presença com o coração aberto, desejando profundamente aprender a perdoar. Sei que o perdão é um dom divino, um reflexo do teu amor, e quero viver essa graça na minha vida. Muitas vezes meu coração se vê carregado de mágoas, feridas e lembranças que insistem em me aprisionar ao passado. Mas hoje, Senhor, clamo pela tua ajuda para romper essas correntes e caminhar em liberdade. Eu reconheço, Pai amado, que não é fácil perdoar. Há dores profundas em mim, palavras que feriram, atitudes que me decepcionaram, pessoas que quebraram minha confiança. Por tantas vezes tentei esquecer, tentei seguir em frente, mas percebo que, sem o teu auxílio, é impossível liberar perdão verdadeiro. Ensina-me, Senhor, como tu perdoas. Ensina-me a olhar para o outro com misericórdia, assim como tu me olhas todos os dias. Jesus, tu que na cruz perdoaste aqueles que te crucificaram, mesmo diante da dor extrema, mostra-me como amar mesmo aqueles que me feriram. Dá-me um coração semelhante ao teu, manso, humilde e disposto a amar incondicionalmente. Lava com teu sangue, Senhor, as feridas da minha alma, cura as memórias que ainda doem, e derrama sobre mim o bálsamo da tua paz. Espírito Santo, Consolador, vem agora sobre mim. Sonda o mais íntimo do meu ser, revela onde estão escondidas as raízes de ressentimento e amargura. Mostra-me os rostos das pessoas que ainda não consegui perdoar, e ajuda-me a pronunciar seus nomes diante de ti, que eu possa liberá-las com amor, que eu possa desejar-lhes o bem, mesmo quando meu coração ainda estiver fragilizado. Quero obedecer, Senhor. Quero caminhar em direção ao teu propósito. E sei que o perdão é o caminho. Pai, eu oro também por aqueles que eu feri. Reconheço que em minha humanidade também machuquei pessoas, talvez até sem perceber. Peço perdão, Senhor, pelas palavras duras que disse, pelas atitudes impensadas, pelo orgulho que muitas vezes me impediu de agir com humildade. Toca os corações dessas pessoas que eu magoei e leva a cura onde houve dor causada por mim. Que o perdão comece em mim. Que eu escolha perdoar mesmo quando não houver pedido de desculpas. Que eu compreenda que o perdão não é justificar o erro do outro, mas é decidir não carregar mais esse peso dentro de mim. É libertar o outro e libertar a mim mesmo. Quero viver leve, Senhor. Quero viver limpo diante de ti. Quero ser canal de reconciliação neste mundo tão marcado por divisões e conflitos. Senhor, eu te louvo porque mesmo diante das minhas falhas, tu nunca deixaste de me amar. Tua fidelidade não depende do meu merecimento. E isso me constrange. Tantas vezes me afastei de ti, tantas vezes errei, ignorei tua voz, me fechei ao teu cuidado, e ainda assim, com ternura, tu me acolheste de volta. Que amor é esse, Pai, que não guarda rancor, que não lança em rosto, que não se cansa de perdoar? Que esse amor me transforme por dentro e me ensine a viver o verdadeiro perdão. Eu te peço, Senhor, limpa meu coração de toda raiva acumulada, de toda mágoa escondida, de toda dor que ainda pulsa em silêncio. Tira de mim o desejo de vingança, a vontade de ver o outro sofrer como eu sofri. Eu não quero mais viver prisioneiro do passado. Eu escolho te entregar tudo, os traumas, as decepções, os abusos, os descasos, os julgamentos injustos. Tu és o justo juiz, em tuas mãos coloco todas essas situações. Eu renuncio à dor e recebo a paz. Ajuda-me, Espírito Santo, a não alimentar pensamentos de rancor. Que eu não reviva mentalmente cada detalhe do que aconteceu. Que eu aprenda a substituir a lembrança da dor por orações. Que ao invés de cultivar o ressentimento, eu cultive compaixão. Que eu veja além da atitude errada do outro e enxergue a fragilidade humana que há ali. Talvez a pessoa que me feriu também tenha sido ferida. Talvez ela não soubesse como agir melhor. Ensina-me a ser compreensivo, sem cair na omissão, mas também sem me afundar na ira. Senhor, dá-me maturidade espiritual para entender que perdoar não é esquecer como se nada tivesse acontecido, mas é escolher não permitir que aquilo continue me ferindo. O perdão é uma decisão diária, muitas vezes difícil, mas possível com a tua graça. Renova em mim essa decisão cada manhã. Fortalece o meu espírito para que eu resista à tentação de voltar atrás no perdão concedido. Que eu seja constante, como tu és. E se por acaso eu me sentir fraco, cansado, sem forças para seguir, que eu me lembre do quanto fui perdoado por ti. Que a cruz de Cristo esteja sempre diante dos meus olhos, me lembrando que ali
o maior ato de perdão foi consumado, que eu nunca banalize esse sacrifício. Que a consciência de que fui redimido me leve a oferecer essa mesma misericórdia ao meu próximo. Que eu seja um reflexo teu, Senhor, neste mundo tão carente de amor verdadeiro. Continua comigo, Pai. Trabalha em mim com paciência e poder. Molda meu coração para que ele se pareça cada dia mais com o teu, que ao final deste processo de perdão, eu possa olhar para mim mesmo e perceber que fui restaurado, curado, transformado pela tua graça infinita. Senhor, nesta caminhada de perdão, eu reconheço que há momentos em que tudo dentro de mim grita pelo contrário. Há momentos em que a dor quer falar mais alto do que a fé. Mas é nessas horas que mais preciso da tua presença. Quando eu não conseguir orar por quem me feriu, ora por mim, Senhor. Quando eu não conseguir amar com minhas forças, ama através de mim. Quando tudo parecer escuro e eu quiser desistir, segura minha mão e me leva adiante. Eu te peço, Jesus, que me ensine a viver o perdão como um estilo de vida, não como um ato isolado. Que o perdão se torne parte da minha identidade em ti, que eu seja reconhecido como alguém que sabe amar, que sabe recomeçar, que não se prende ao passado, mas que caminha em direção ao céu. Que minha vida seja leve, sem pesos, sem amarras, sem prisões emocionais. Que minha mente seja limpa de pensamentos negativos, e que meu coração seja um solo fértil para a tua graça crescer. Dá-me, Senhor, sabedoria para lidar com relacionamentos difíceis. Em alguns casos, sei que o perdão não significa voltar a conviver da mesma forma, mas significa encerrar o ciclo de dor. Mostra-me quando é tempo de restaurar laços e quando é tempo de manter distância com paz no coração. Que eu nunca confunda perdão com permissividade. Que eu saiba me proteger sem me fechar, me posicionar sem endurecer, amar sem me. Ensina-me também a perdoar as pequenas coisas do dia a dia. As impaciências, os olhares tortos, as palavras ríspidas. Quantas vezes acumulamos pequenas mágoas que com o tempo viram barreiras enormes entre nós e as pessoas. Que eu não leve para a cama o peso de discussões ou irritações passageiras. Que eu aprenda a liberar o outro com leveza, com simplicidade, com verdade. Que minha casa seja um lugar de perdão diário, onde o amor vença sempre. Senhor, quero orar também pelas famílias feridas, divididas pela falta de perdão. Quantos irmãos que não se falam, pais e filhos distantes, casais que se machucaram, amigos que se perderam. Restaura, Senhor. Entra nesses lares com teu amor que reconcilia, com tua voz que acalma, com teu toque que cura. Tira os muros e constrói pontes. Que os corações se amoleçam, que a saudade fale mais alto, que o orgulho dê lugar à humildade, que o teu espírito sopre reconciliação, onde hoje há silêncio e mágoa. E se alguém me procurar, pedindo perdão, que eu tenha a grandeza de acolher, que eu não use a dor como escudo, nem a razão como arma, que eu seja um canal de cura para quem se aproxima, mesmo que timidamente, e que eu jamais negue a alguém o que tanto recebo de ti, o perdão. Pai amado, neste momento tão sagrado em que me abro diante de ti, reconheço que há algo libertador no perdão. Não apenas porque solto o outro das amarras do erro, mas porque solto a mim mesmo da prisão da dor. Perdoar é renascer, é deixar que o teu amor flua sem interrupções em minha alma. É fazer espaço dentro de mim para que a tua luz habite e ilumine todos os recantos, antes tomados por sombras. Senhor, quero perdoar até mesmo aqueles que nunca reconheceram o mal que me fizeram. Quero perdoar mesmo quando não houver pedido de desculpas nem arrependimento visível. Porque entendo agora que o perdão não depende do outro, mas de uma escolha minha. Uma decisão de não ser mais refém da ferida. Eu não quero mais alimentar ódio, tristeza ou ressentimento. Eu quero ser livre. Quero viver com leveza, com paz, com esperança de que o futuro pode ser diferente. Ajuda-me a enxergar as pessoas como tu as vês, Senhor, não como seus erros, não como suas falhas, mas como filhos teus, humanos como eu, falhos como eu, necessitadas de misericórdia como eu. Que eu nunca me coloque num pedestal de justiça própria, mas que eu tenha um coração quebrantado, humilde, pronto para compreender, pronto para acolher. Que o perdão não seja um gesto de orgulho velado, mas um ato de amor genuíno. Espírito Santo, guia meus sentimentos. Ajuda-me a discernir o que vem de ti e o que é fruto da dor acumulada. Que eu não interprete tudo como ataque, que eu não veja inimigos onde há apenas pessoas machucadas.
Dá-me equilíbrio emocional, dá-me sabedoria para reagir com paz, mesmo diante de provocações. Que eu tenha domínio próprio, paciência e mansidão, frutos do teu Espírito em mim. Quero orar também, Senhor, pelos líderes, pelas autoridades, pelos pastores, professores, pais e mães, pessoas que muitas vezes têm grande influência em nossas vidas e, por isso mesmo, têm grande poder de nos ferir. Tantas pessoas carregam feridas por palavras ditas por alguém em posição de autoridade. Cura essas feridas, Senhor, e ajuda-nos a perdoar mesmo aqueles que deveriam ter nos protegido, nos ensinado, nos amado melhor. E se em algum momento da minha vida eu tiver me tornado o causador da dor de alguém, que o teu Espírito me convença com amor, que eu tenha a humildade de reconhecer meus erros, de pedir perdão sinceramente e de reparar, sempre que possível, o mal que causei, que eu não tenha vergonha de me quebrantar, porque sei que tu honras o coração arrependido. Que este processo de perdão, Senhor, não termine aqui. Que ele continue todos os dias como parte da minha jornada contigo. Porque perdoar é viver no teu ritmo, é caminhar ao som do teu coração, é experimentar o céu ainda aqui. Senhor, nesse caminho que venho trilhando contigo, percebo que o perdão não é apenas uma chave que abre portas externas, mas um portal que me conduz à cura interior. Cada vez que perdoo, algo dentro de mim se alinha com teu amor. Cada vez que decido soltar a dor, sou abraçado por tua presença que me consola e reconstrói, que me faz novo. Pai, eu te louvo porque mesmo quando não compreendo tudo, tu continuas trabalhando. Mesmo quando meus sentimentos ainda não acompanham a decisão do meu espírito, tu estás ali, pacientemente, moldando o meu coração. Eu sei que perdoar pode ser um processo, e não quero apressar nada que precise ser tratado com cuidado, mas também não quero me apegar à dor como desculpa para não evoluir. Que haja equilíbrio em mim, paciência para respeitar meu tempo e coragem para não me estagnar. Eu te entrego, Senhor, os traumas antigos, aqueles que vieram na infância, nas relações familiares, nos silêncios que gritaram mais alto do que palavras, aqueles que moldaram medos e desconfianças, aqueles que me ensinaram a levantar muros quando o que eu precisava era de pontes. Vem, Senhor, como Pai amoroso, e entra nesses lugares da minha história, onde ainda existe dor. Reescreve essas memórias com teu amor. Onde antes havia escuridão, planta teu jardim de cura e paz. E se eu aprendi a endurecer para não sofrer, ensina-me a ser sensível sem ser frágil. Ensina-me a ser forte sem ser frio. Ensina-me a amar com sabedoria, com maturidade e com teu discernimento. Que eu saiba me preservar quando for necessário, mas sem trancar as portas do coração. Que eu viva o equilíbrio entre verdade e graça, entre justiça e misericórdia, entre proteger-me e perdoar. Espírito Santo, fala comigo nos momentos em que o ressentimento quiser voltar. Lembra-me da cruz. Lembra-me da liberdade que ganhei quando fui perdoado. Que eu nunca esqueça que fui resgatado do lamaçal dos meus próprios erros, e que por isso não tenho o direito de negar ao outro aquilo que recebi de graça. Que o perda, não por obrigação, mas por gratidão, porque fui amado, mesmo quando não merecia, porque fui levantado mesmo quando caí inúmeras vezes. E se a dor voltar, Senhor, que eu te procure outra vez, que eu não esconda nada de ti, que eu não me cale, que eu te conte tudo como a uma criança que corre para o colo do pai, porque eu sei que no teu abraço há cura, a paz, a libertação. Tu és o único capaz de transformar mágoas em maturidade, dor em compaixão, feridas em testemunhos vivos de restauração. Obrigado, Senhor, por estar comigo nesta jornada. Sei que não estou sozinho. Sei que, a cada passo que dou rumo ao perdão, tu estás ao meu lado, sorrindo e dizendo, eu também te perdoei assim. Senhor, minha alma encontra descanso em ti, e quanto mais caminho na direção do perdão, mais percebo quanto é leve viver em tua presença sem pesos escondidos no coração. Não quero mais colecionar mágoas como se fossem troféus de resistência. Quero colecionar testemunhos de superação, de cura, de libertação, de encontros restaurados pelo teu amor. Quantas vezes, Senhor, eu guardei o que senti. Quantas vezes sorri por fora, mas dentro de mim chorava em silêncio por algo que me feriu. Quantas vezes repeti, tá tudo bem, quando o coração gritava o contrário. Mas agora, diante de ti, eu me despo de todas essas máscaras. Não quero esconder minha dor nem fingir que tá tudo certo. Quero te mostrar exatamente como estou,
porque sei que só assim poderei ser verdadeiramente curado. Tu és o Deus que não se escandaliza com minha fraqueza, mas que me acolhe nela. E se em algum momento eu tiver transformado a mágoa em identidade, se tiver me apegado à dor como forma de justificar comportamentos, retira isso de mim, Senhor. Que minha identidade esteja em Ti, e não no que me aconteceu. Que eu me reconheça como Teu filho, restaurado, limpo, perdoado e chamado para perdoar. Que meu testemunho não seja sobre o quanto fui ferido, mas sobre o quanto fui curado em Teu nome. Senhor Jesus, ensina-me a dar passos práticos no caminho do perdão. Se for da Tua vontade que eu procure alguém, dá-me coragem. Se for necessário escrever uma carta, fazer uma ligação, restaurar uma conversa, mostra-me o momento certo. Que eu não tenha medo de me humilhar, se isso for para Te glorificar. Que meu orgulho nunca me impeça de viver o melhor que Tens para mim. E quando eu pensar que já perdoei tudo, examina-me, Senhor. Sonda o mais profundo do meu coração. Revela se ainda existe alguma raiz escondida, algum sentimento enterrado, alguma lembrança que ainda me prende. Eu quero ser completamente livre, não pela metade. Eu quero voar alto contigo, sem correntes nos pés, sem pesos nas asas. Espírito Santo, Tu és o Consolador. Vem consolar cada alma que ora comigo agora. Vem abraçar aqueles que estão enfrentando dores antigas, difíceis de explicar, difíceis até de lembrar por completo. Vem tocar aquelas feridas que ainda sangram, que ainda doem ao menor toque. Tu sabes como cuidar de cada uma. Tu sabes como transformar choro em dança, cinzas em beleza, dor em milagre. Obrigado, meu Deus, por não desistir de mim. Obrigado por insistir em me curar, mesmo quando eu resistia. Obrigado por Teu amor imenso que cobre multidões de pecados e me ensina a fazer o mesmo com quem me feriu. Que eu continue Te seguindo passo a passo, nesta estrada de perdão, que leva à verdadeira liberdade. Senhor, enquanto continuo esta caminhada contigo, sinto a Tua presença me fortalecendo. O perdão, que antes parecia tão distante, tão pesado, agora começa a tomar uma forma diferente dentro de mim. Já não o vejo mais como algo impossível, mas como uma oportunidade de renascer. E tudo isso é por causa da Tua graça, que me envolve, me levanta e me conduz com amor. Hoje, mais uma vez eu declaro: eu escolho perdoar. Eu escolho seguir Teu exemplo. Mesmo quando meu coração ainda estiver machucado, mesmo quando minhas lembranças ainda forem dolorosas, mesmo quando as palavras que me feriram ecoarem dentro de mim, eu escolho Te obedecer. Não porque sou forte, mas porque o Teu Espírito habita em mim e me capacita a viver além do que sou capaz por mim mesmo. Jesus, quando estavas na cruz, ferido, humilhado, traído, zombado, Tu oraste: Pai, perdoa-lhes, pois não sabem o que fazem. Essa oração ecoa na eternidade e chega até mim hoje. Se Tu foste capaz de perdoar mesmo, diante da dor extrema, quem sou eu para negar o perdão ao meu próximo? Que esse Teu exemplo me inspire a cada dia. Que eu olhe para a cruz e ali encontre força para continuar perdoando, mesmo quando parecer injusto, mesmo quando parecer difícil. Pai, ajuda-me a cuidar do meu coração, porque sei que dele procedem as fontes da vida, e um coração amargurado contamina tudo ao redor. Eu não quero viver com veneno escondido dentro de mim. Não quero alimentar ressentimentos, nem viver revirando mágoas antigas. Quero ser livre, leve, curado. Quero ser alguém que transmite paz, que leva reconciliação, que escolhe o amor mesmo diante da rejeição. Ajuda-me também a perdoar as situações, não só as pessoas. Às vezes o que me machucou não foi uma palavra, mas uma ausência. Não foi uma atitude, mas uma indiferença. Talvez tenha sido o tempo que passou sem respostas, a vida que não seguiu como eu esperava, as perdas que me fizeram duvidar de Ti. Ensina-me a perdoar até mesmo aquilo que não entendo, aquilo que não consigo explicar. Ensina-me a Te entregar as minhas perguntas sem respostas, e a descansar na certeza de que Tu tens um plano maior para mim. Espírito Santo, traz à memória tudo o que ainda precisa ser resolvido dentro de mim. Não quero deixar espaços para a tristeza escondida, nem brechas para o inimigo trabalhar. Quero ser inteiro diante de Ti. Quero que o Teu amor inunde cada parte da minha alma, que ao final desta jornada, eu possa olhar para minha história e dizer: fui ferido, mas fui curado. Fui traído, mas fui restaurado. Fui reatado,
mas fui acolhido pelo amor de Deus. Obrigado, Senhor, por me ensinar a perdoar como tu perdoas. Que esse aprendizado nunca se perca em mim, mas frutifique em atitudes diárias, em relacionamentos curados, em uma vida vivida em comunhão contigo. Senhor, nesta parte do caminho, volto meu olhar para as minhas próprias falhas e pecados. Sei que o perdão que desejo oferecer aos outros é reflexo do perdão que recebi de ti. Muitas vezes fui imperfeito, impaciente, egoísta e fraco. Em muitas situações, machuquei quem me ama e falhei em demonstrar o teu amor verdadeiro. Por isso, humildemente peço que me perdoes, Pai. Lava minha alma com o sangue de Cristo e me renova no espírito. Ajuda-me a não julgar os outros com a mesma dureza que às vezes me julgo. Quero ser misericordioso, assim como tu és misericordioso comigo, que eu possa entender que todos somos seres humanos, sujeitos a erros e limitações, e que o teu amor é capaz de transformar cada um de nós, por mais difícil que seja. Eu te entrego, Senhor, os lugares do meu coração onde ainda existe orgulho e mágoa. Derruba as muralhas que me impedem de amar plenamente. Que eu possa reconhecer minha necessidade constante da tua graça e, a partir daí, estender graça aos outros. Que minha vida seja um testemunho vivo do teu poder de restaurar e renovar. Pai, eu também oro por aqueles que não querem perdoar, por aqueles que estão presos à amargura, à raiva, à dor que não liberam. Peço que tu, em tua infinita misericórdia, toque seus corações, mostre o caminho da libertação e os conduza à reconciliação. Que a tua luz penetre as trevas do rancor e da tristeza, trazendo esperança e vida nova. Que eu possa ser um instrumento teu, Senhor, para levar essa mensagem de perdão e cura a quem está sofrendo. Que minhas palavras, minhas atitudes e meu exemplo reflitam a tua paz, que excede todo entendimento. Que eu saiba oferecer abraço, ouvir com amor, consolar com ternura e incentivar com fé. Ensina-me a viver a cada dia com o coração aberto, livre das correntes do passado, disposto a construir relacionamentos baseados na confiança, na verdade e no amor. Que a minha história de perdão inspire outros a também se libertarem e a encontrarem a paz que só tu podes dar. Obrigado, Senhor, por esta oportunidade de crescer em ti, por esta chance de ser transformado pelo poder do perdão. Que eu nunca esqueça que perdoar é um presente que me dou, para viver uma vida abundante e plena em ti. Pai amoroso, entrego a ti todas as situações e pessoas que ainda habitam a minha mente, com sentimentos dolorosos. Reconheço que guardar mágoa é carregar um peso que me afasta da tua paz. Quero aprender a soltar, Senhor, a liberar perdão, mesmo quando não entendo as razões, mesmo quando o ferimento foi profundo. Eu sei que somente com a tua ajuda conseguirei romper essas amarras. Senhor Jesus, tu nos ensinaste que devemos perdoar 70 vezes 7 vezes, o que significa um perdão contínuo e ininterrupto, uma disposição constante do coração. Que essa seja minha postura, Pai, que eu não me desgaste alimentando ressentimentos, mas que eu me fortaleça em teu amor, que cura todas as feridas. Dá-me graça para perdoar rapidamente, sem deixar o sol se pôr sobre a minha ira. Que eu não acumule feridas e não transforme pequenos problemas em grandes muros entre mim e os outros. Que eu seja rápido para ouvir, rápido para pedir, perdão rápido para reconciliar, porque sei que o tempo é precioso demais para ser perdido em mágoas. Espírito Santo, renova minhas forças quando eu sentir fraqueza. Sustenta meu coração quando o perdão parecer impossível. Enche-me de teu amor que tudo suporta, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. Que eu possa viver essa realidade, mesmo em meio às imperfeições do mundo e das pessoas. Eu te peço, Senhor, que o perdão não seja apenas uma palavra que sai da minha boca, mas um ato de fé que transforma a minha vida. Que ele se manifeste em minhas ações, em minhas escolhas, em minha maneira de amar. Que eu não use o perdão como desculpa para voltar a sofrer, mas como um caminho para a verdadeira liberdade. Pai, que eu possa sempre lembrar que o perdão não apaga a memória do que aconteceu, mas apaga o poder que o passado tem de me ferir no presente. Que eu possa olhar para trás e ver a minha história não como um conjunto de traumas, mas como um testemunho do teu poder restaurador. Que cada cicatriz em minha alma seja um sinal da tua cura e da minha vitória. Obrigado, Deus de amor, por tua infinita paciência comigo. Obrigado por nunca desistir de me ensinar a amar e perdoar. Que em tudo eu possa refletir a luz de Cristo.
perdoando assim como Ele me perdoou. Senhor Deus, enquanto caminho nesse processo de perdão, peço que o Teu Espírito Santo me guie em cada passo, que eu não me perca em sentimentos passageiros, mas que minha decisão seja sustentada pela Tua palavra e pela certeza do Teu amor incondicional. Que eu saiba discernir quando falar e quando silenciar, quando me aproximar e quando esperar, sempre agindo com sabedoria. Jesus, Tu que perdoaste a mulher adúltera, mostrando misericórdia e oferecendo uma nova chance, ensina-me a enxergar o próximo com os mesmos olhos de compaixão. Que eu não seja um juiz rígido, mas um canal da Tua graça. Que eu saiba oferecer oportunidades de recomeço, assim como recebi tantas vezes de Ti. Pai, ajuda-me a cuidar do meu coração, para que ele não se endureça diante das ofensas. Que eu não permita que o orgulho me cegue, que a amargura me domine, que o rancor tome posse da minha alma. Quero um coração macio, aberto, disposto a amar, disposto a perdoar, disposto a seguir os Teus caminhos. Espírito Santo, fortalece minha fé quando eu duvidar que o perdão é possível. Renova minha esperança quando tudo parecer perdido. Ilumina meu entendimento para que eu veja a importância de perdoar não só para o outro, mas para a minha própria libertação. Que eu não me esqueça que o perdão é um presente que me dou para viver em paz. Senhor, eu Te agradeço porque sei que, ao perdoar, estou seguindo os passos de Cristo, que nos ensinou que o amor verdadeiro é capaz de vencer qualquer barreira, inclusive as mais dolorosas. Que essa verdade ressoe em meu coração todos os dias, me impulsionando a agir com bondade, paciência e humildade. Pai, que eu nunca me esqueça de que o perdão é um processo contínuo, e que mesmo quando falhar, posso recomeçar. Que o Teu amor sempre me alcance para que eu possa amar de novo, perdoar de novo, viva de novo. Que eu seja um instrumento da Tua paz neste mundo tão necessitado. Eu Te louvo e Te glorifico, Senhor, porque és um Deus de misericórdia, amor e restauração. Que o meu coração esteja sempre alinhado ao Teu, disposto a viver a liberdade do perdão, refletindo a Tua luz para todos ao meu redor. Senhor, eu Te peço que, em cada situação onde o perdão parece impossível, Tu abras portas onde vejo apenas muros. Que eu tenha olhos para enxergar além das feridas, além das traições, além das palavras que me feriram. Que eu consiga reconhecer a humanidade do outro, suas limitações, suas dores e seus erros, assim como Tu reconheces os meus. Jesus, quando perdoaste o ladrão na cruz, Tu mostraste que o perdão pode ser dado mesmo nos últimos momentos, mesmo quando tudo parece perdido. Que essa verdade me inspire a nunca desistir de perdoar, mesmo quando as feridas são recentes ou parecem incuráveis. Que eu possa olhar para cada pessoa com esperança de que a Tua graça pode alcançá-la e transformá-la. Pai, ajuda-me a viver o perdão como um estilo de vida, não como uma obrigação passageira. Que ele se manifeste nas minhas atitudes diárias, nas minhas palavras, no meu olhar, no meu jeito de ser. Que eu seja alguém conhecido por perdoar, por amar sem condições, por estender a mão mesmo quando é difícil. Espírito Santo, sopra sobre mim o fogo do Teu amor, que consome qualquer sentimento de amargura, de ódio ou de rancor. Que o Teu poder que ressuscita os mortos também possa ressuscitar os meus sentimentos feridos, trazendo vida nova para minha alma. Senhor, eu entrego nas Tuas mãos todos os rancores que ainda teimo em carregar. Que eles sejam consumidos pelo Teu amor, transformados pela Tua graça e substituídos pela paz que só Tu podes dar. Que a minha vida seja um testemunho vivo do poder transformador do perdão. Eu Te agradeço, Pai, porque sei que não estou sozinho nesta caminhada. Tu és meu refúgio, minha força e meu auxílio constante. Com Ti, posso vencer qualquer barreira, ultrapassar qualquer dor e viver plenamente a liberdade do perdão. Senhor Deus, neste instante, eu me rendo completamente ao Teu amor e à Tua misericórdia. Sei que o perdão não é uma tarefa fácil para a minha natureza humana, mas com a Tua ajuda, tudo se torna possível. Quero entregar a Ti cada mágoa, cada ressentimento, cada ferida que ainda insiste em permanecer em meu coração. Eu Te peço, Pai, que renoves em mim o desejo de perdoar de verdade, sem reservas, sem condições, sem medo. Que eu possa abandonar toda a lógica humana que tenta justificar o rancor e abraçar a lógica do Teu reino, onde o amor vence tudo e liberta completamente. Senhor Jesus,
Tu que suportaste o peso do pecado do mundo em teu corpo na cruz, dá-me força para carregar o peso das minhas dores, e para liberar perdão a quem me ofendeu. Que eu tenha a coragem de dizer, eu te perdoo, mesmo quando o meu coração ainda estiver ferido. Que essa palavra saia da minha boca com sinceridade e que produza frutos de paz. Espírito Santo, ensina-me a orar pelos que me magoaram, a desejar o bem deles, a buscar bênçãos para suas vidas. Que eu não permita que o mal que me fizeram se transforme em maldade contra eles. Que eu seja um canal de bênçãos e reconciliação, mesmo que o outro não mereça. Pai, ajuda-me a entender que o perdão não apaga o passado, mas transforma o futuro. Que eu possa olhar para frente com esperança, com confiança em Ti, sabendo que o Teu amor é maior que qualquer dor. Que eu não fique preso no ontem, mas que eu caminhe livre em direção ao amanhã que Tu preparaste para mim. Eu Te entrego, Senhor, cada lembrança que ainda me causa dor. Que o Teu Espírito Santo tome posse dessas memórias e as transforme em fontes de aprendizado, em testemunhos de superação, em degraus para minha maturidade espiritual. Obrigado, Deus, porque sei que o perdão é um dom que vem de Ti. Que eu nunca esqueça de onde vem a minha força, a minha coragem e a minha vontade de perdoar. Que tudo o que faço seja para glorificar o Teu nome e manifestar o Teu amor neste mundo. Senhor Deus, neste momento eu clamo por Tua presença para fortalecer meu coração, para aquietar minha alma e para renovar minha esperança. Eu sei que o caminho do perdão é um desafio constante, mas também sei que, com Teu auxílio, posso vencer cada obstáculo, cada barreira que tenta me impedir de viver a liberdade que só o perdão traz. Pai, ajuda-me a confiar em Ti mesmo quando meu coração ainda estiver apertado pela dor. Que eu não me esqueça das promessas que fizeste de estar comigo até o fim dos tempos, de nunca me abandonar, de me sustentar nas horas difíceis. Que essas verdades sejam meu alicerce e minha fortaleza. Jesus, Tu que perdoaste e amaste mesmo em meio à cruz, dá-me a graça de amar assim também. Que eu possa carregar no meu peito o Teu amor, tão grande, tão profundo. Que ele se torne minha força para perdoar, minha luz para guiar os passos, minha paz para aquietar as tempestades internas. Espírito Santo, ensina-me a ser paciente comigo mesmo nesse processo de perdão. Que eu não me cobre perfeição, mas que eu busque o progresso, a cada dia, mesmo que seja lento. Que eu tenha coragem para enfrentar as feridas mais profundas e fé, para acreditar que a cura está ao meu alcance. Pai, ajuda-me a liberar perdão mesmo quando parece injusto, mesmo quando o outro não merece. Que eu compreenda que o perdão não é para beneficiar o outro, mas para libertar a mim mesmo. Que eu possa experimentar essa liberdade que só Tu podes dar, a paz que excede todo entendimento. Senhor, eu oro também pelos que lutam para perdoar. Que eles sintam Tua mão estendida, que encontrem em Ti o socorro e a força necessária para abandonar o peso da amargura. Que eles possam perceber que perdoar é um ato de amor e coragem, um passo fundamental para viver plenamente. Que meu coração seja um exemplo vivo desse perdão que transforma. Que, através da minha vida, outros possam conhecer o Teu amor, sentir a Tua paz e experimentar a liberdade que só o perdão traz. Obrigado, Senhor, por nunca desistir de mim. Obrigado por Tua graça que me alcança todos os dias e me renova. Que eu continue, a cada passo, aprendendo a perdoar, como Tu perdoas. Senhor, nesta jornada que venho trilhando contigo, sinto que o perdão tem me libertado de formas que eu nem imaginava. Aquilo que antes me causava lágrimas, agora começa a ser transformado em aprendizado. Aquilo que antes me mantinha preso ao passado, agora se torna degrau para minha cura. Tudo isso porque Tu és um Deus de restauração. Um Deus que não apenas conserta o que foi quebrado, mas faz novo, faz melhor, faz completo. Eu Te louvo, Pai, por cada pequeno avanço. Te louvo, porque mesmo quando parece que nada mudou, eu sei que Tu estás trabalhando nos bastidores do meu coração. Te louvo, porque mesmo sem ver, sinto que estou sendo curado por dentro. Te louvo porque sei que há poder no perdão, e esse poder vem de Ti. Jesus, que a minha vida seja um reflexo da Tua graça. Que eu saiba lidar com as diferenças, com os conflitos, com as imperfeições do outro, sem permitir que isso me afaste de viver em paz. Ensina-me a ser instrumento de reconciliação. Onde houver desentendimento, que eu leve compreensão. Onde houver rejeição, que eu leve acolhimento. Onde
houver mágoa, que eu leve perdão. Espírito Santo, sopra sobre minha mente e limpa meus pensamentos. Que eu não me prenda às lembranças negativas. Que eu não me alimente de recordações dolorosas que só me afundam na tristeza. Ajuda-me a transformar essas memórias em oração. Que toda vez que eu lembrar de algo que me feriu, que eu responda com intercessão, com louvor, com gratidão pela tua presença constante. Pai, ensina-me também a ser prudente. Perdoar não significa aceitar abusos, não significa tolerar injustiças contínuas. Dá-me discernimento para estabelecer limites saudáveis, para me posicionar com firmeza quando necessário, mas sempre com um coração limpo, curado e livre do rancor. Que minha postura reflita equilíbrio, misericórdia sem omissão, justiça sem dureza, amor sem cegueira. Senhor, peço por todas as famílias que vivem divididas pela falta de perdão. Que haja reconciliação entre pais e filhos, entre irmãos, entre cônjuges. Que o teu amor visite esses lares e plante sementes de diálogo, de arrependimento, de restauração. Que as palavras não ditas, os abraços negados e os gestos frios sejam substituídos por carinho, verdade e recomeço. Obrigado, meu Deus, porque sei que ainda há muito para aprender, mas já vejo frutos desse perdão em mim. Sinto mais leveza, mais paz, mais desejo de te servir. Que esse caminho continue sendo construído com a tua ajuda. Que cada passo seja teu. Que cada escolha seja inspirada por ti. Que o perdão seja sempre minha resposta diante de qualquer dor. Senhor amado, a cada novo dia que passa, percebo o quanto a decisão de perdoar é um presente que transforma não só minha alma, mas tudo ao meu redor. Onde havia frieza, sinto calor novamente. Onde havia silêncio, ouço palavras de paz ecoando dentro de mim. Tudo muda quando decido te obedecer e liberar perdão. E eu sei que essa transformação é obra tua, Senhor, porque sem ti eu não seria capaz. Eu te peço, Pai, que continues me ensinando dia após dia a viver o perdão não como um ponto final, mas como um estilo de vida. Que minha boca fale com bondade, que meus olhos vejam com compaixão e que minhas mãos sejam instrumentos de reconciliação. Que minhas atitudes comuniquem paz antes mesmo que minhas palavras sejam ouvidas. Jesus, que eu nunca perca de vista o teu exemplo. Que eu nunca me esqueça de que tu perdoaste não só com palavras, mas com ações, com entrega, com amor sacrificial. Que eu também saiba me entregar ao perdão com todo o meu ser, não pela metade, não com reservas, mas com sinceridade e fé. Porque sei que o perdão completo só é possível quando te entrego tudo. Espírito Santo, afasta de mim toda a tentação de voltar a remoer o que já foi entregue nas tuas mãos. Que eu não revisite os porões da mágoa, nem abra portas para sentimentos que já foram vencidos na cruz. Dá-me sabedoria para blindar meu coração contra as investidas do inimigo, que tenta me convencer de que não vale a pena perdoar. Sei que ele teme corações livres, corações curados, corações que vivem em paz. Pai, que o perdão que encontrei em ti se torne uma fonte que jorra dentro de mim, alimentando não só minha alma, mas também os que convivem comigo. Que meus filhos, meus amigos, meus irmãos, meus colegas de trabalho possam sentir o reflexo desse amor que não guarda ofensas, que não contabiliza erros, que prefere recomeçar a se vingar. Ensina-me a não guardar em segredo os perdões que ainda precisam ser dados. Que eu não esconda, que eu não empurre para o fundo da alma aquilo que precisa vir à luz. Porque só a luz da tua presença, Senhor, é que as coisas podem ser curadas de verdade. Dá-me coragem para encarar conversas difíceis, para pedir perdão quando eu tiver errado, e para liberar perdão mesmo quando não houver reconhecimento. Senhor, eu te agradeço porque sei que cada oração, cada lágrima, cada passo nessa caminhada está sendo visto e acolhido por ti. E se o caminho do perdão é estreito, é porque ele conduz à porta larga da liberdade. E eu quero essa liberdade, Pai. Quero viver plenamente, leve, em paz, cheio da tua presença. Senhor meu Deus, neste momento em que continuo essa jornada contigo, percebo que o perdão vai além de um ato emocional ou racional. Ele é uma escolha espiritual. É uma entrega profunda, que exige coragem, mas que também traz uma paz que não se explica. E por isso, Pai, mais uma vez eu te digo, eu escolho perdoar. Eu escolho te obedecer. Eu escolho viver livre.
Ajuda-me, Senhor, a manter essa decisão viva dentro de mim. Que eu não me esqueça da escolha que fiz quando a dor quiser voltar. Que eu não permita que a lembrança da ferida tenha mais força do que a certeza da cura que o teu amor trouxe. Que eu caminhe com firmeza, sem olhar para trás, confiando que tu já estás fazendo nova todas as coisas. Jesus, tu que conheces o mais profundo do meu ser, visita agora os lugares mais escondidos da minha alma. Talvez existam feridas que eu nem percebo, dores que guardei tão bem que até pensei ter superado, mas tu sabes, tu vês, e por isso te peço, revela o que precisa ser curado. Mostra-me onde ainda há mágoas, ressentimentos, marcas silenciosas, e trata cada uma com teu toque suave e poderoso. Espírito Santo, sopra vida sobre os relacionamentos que estão machucados, desgastados, quebrados. Que o teu sopro traga reconciliação onde houver distanciamento, humildade, onde houver orgulho, sabedoria onde houver confusão. Que o perdão que começa em mim possa alcançar outros e gerar uma onda de cura e recomeço por onde eu passar. Pai, quero orar também por mim mesmo. Quero pedir perdão por todos os momentos em que julguei, em que me fechei, em que endureci o coração. Quero pedir que me ajudes a ser mais sensível, empático, mais compassivo. Que eu não vejo o outro apenas pelo que me fez, mas pela história que carrega, pelas dores que talvez nem conheça, pelas limitações que também o ferem. E se em algum momento eu voltar a sentir que é impossível perdoar, que eu corra para ti, que eu dobre meus joelhos e diga: Senhor, eu não consigo, mas o teu Espírito em mim pode. Que eu me renda ao teu agir, que eu abra mão do controle, que eu permita que o teu amor faça em mim o que eu não consigo fazer sozinho. Obrigado, meu Deus, porque em cada parte dessa oração sinto tua presença me renovando. Sinto minha alma sendo lavada, fortalecida, restaurada. E ainda que o caminho do perdão seja longo, sei que não caminho só. Tu estás comigo. E isso é tudo o que preciso. Senhor, hoje eu te agradeço pelo processo que estás realizando em mim. Perdoar tem sido uma jornada de libertação. E mesmo que às vezes eu me sinta cansado, mesmo que o peso da lembrança ainda aperte o peito, eu escolho seguir em frente, confiando na tua promessa de que aquele que começa a boa obra é fiel para completá-la. Tu és fiel, Senhor. Tu não me deixas sozinho, e por isso posso continuar. Pai, que o perdão se torne tão natural em mim quanto o ar que respiro. Que ele flua, sem resistência, sem demora, sem desculpas. Que meu coração seja ágil em amar, pronto a ouvir, disposto a recomeçar. Que eu não precise mais esperar que o tempo cure aquilo que o teu amor pode curar agora. Que eu viva no presente, livre do passado e cheio de esperança no futuro. Jesus, teu exemplo me comove. Não apenas por aquilo que fizeste por mim, mas por como fizeste menos com amor, com humildade, com total entrega. Que eu também aprenda a me entregar nos relacionamentos, sem reservas. Que eu não viva com medo de ser ferido, mas com fé de que, mesmo se eu for, o Senhor estará ali para me curar. Espírito Santo, continua sondando meu coração. Não permitas que pequenos rancores se escondam, esperando crescer com o tempo. Arranca pela raiz toda raiz de amargura, todo pensamento repetitivo que me faz voltar à dor. Quero ser livre, completamente livre. E só posso ser assim se estiver cheio da tua presença, da tua paz, da tua verdade. Pai, quero também te entregar os relacionamentos que ainda precisam ser restaurados. Talvez haja pontes quebradas, conversas inacabadas, silêncios que gritam entre mim e alguém. Que, no tempo certo, tu me direciones. Que se for da tua vontade, eu possa dar ou receber aquele abraço, fazer aquela ligação, escrever aquela mensagem, reabrir aquele laço, mas que tudo seja feito com sabedoria e conduzido pelo teu Espírito. E se não houver mais reconciliação possível, que o meu perdão seja pleno mesmo assim. Que eu siga em paz, sem amarras, sem cobranças, sem expectativas frustradas. Que eu possa dizer: eu liberei, eu deixei ir, eu escolhi viver. Porque sei que o teu propósito para minha vida não depende do que os outros fazem comigo, mas do que o teu Espírito opera dentro de mim. Obrigado, Senhor, por tua fidelidade. Obrigado porque mesmo quando eu duvidei, tu continuaste agindo. Obrigado porque passo a passo, estou sendo transformado. Que o perdão se torne não apenas um momento, mas um testemunho constante do teu poder em mim.
Senhor meu Deus, a cada parte desta oração sinto que o perdão está sendo selado parte por parte dentro do meu coração. Como se uma nova pele estivesse sendo formada onde antes havia ferida aberta. Eu te louvo por isso, porque é o teu Espírito que faz esse milagre acontecer. É o teu toque suave e poderoso, que cura a alma com mais eficácia do que qualquer remédio humano. Pai, eu te peço que continue sustentando minha decisão, porque o inimigo tentará me fazer voltar atrás, tentará me lembrar das dores, das injustiças, das palavras cruéis, mas eu te peço força para resistir. Que nessas horas eu me lembre da cruz, que eu me lembre de como tu me perdoaste, mesmo sabendo de todos os meus erros, que eu olhe para ti e veja que o amor é maior que qualquer ofensa. Jesus, ensina-me a amar sem esperar retribuição. Ensina-me a perdoar mesmo quando o outro não demonstra arrependimento. Que eu entenda que o perdão não é uma troca, mas uma entrega. Que eu perdoe como um ato de adoração, como um gesto que te honra e te agrada. Espírito Santo, se porventura eu voltar a chorar por algo que pensei já ter superado, consola-me. Senta comigo em silêncio, como um amigo fiel, e lembra-me de que estou em processo, que não há vergonha em sentir dor, mas há glória em persistir na cura, que eu aceite o tempo que minha alma precisa, sem pressa, mas sem estagnação. Pai, dá-me sensibilidade para perceber as pequenas melhoras. Às vezes elas não vêm com barulho, mas com a paz que começa a se instalar, com a vontade de sorrir de novo, com a leveza ao ouvir o nome de quem me feriu, com a oração que flui sem peso. Esses sinais são milagres, Senhor, e eu te agradeço por cada um deles. E se em algum momento eu me pegar julgando quem me machucou, lembra-me da minha própria história. Que eu me lembre das vezes em que fui perdoado, das chances que recebi, da paciência que tu tiveste comigo. Que isso me torne mais compassivo, mais humano, mais parecido com Cristo. Obrigado, Deus, por esta jornada. Obrigado por não apenas me ensinar sobre o perdão, mas por me conduzir passo a passo através dele. E eu confio que ao final dessa oração, estarei mais curado, mais forte e mais preparado para viver plenamente tudo aquilo que tu tens para mim. Senhor, mais uma vez me coloco diante de ti, com o coração aberto. Sinto que o teu amor tem cavado fundo em mim, retirando raízes que eu nem sabia que estavam ali. A cada palavra, a cada lágrima, a cada respiração durante esta oração, percebo que o perdão está deixando de ser um esforço e se tornando um estilo de vida. E isso, Senhor, só pode ser fruto da tua graça. Pai, sei que ainda existem situações que talvez eu nunca compreenda totalmente. Existem atitudes que marcaram minha alma e respostas que nunca chegaram, mas eu escolho confiar que o Senhor sabe de todas as coisas, que mesmo quando não entendo o porquê, posso descansar no teu para quê. Sei que nada é em vão quando estou em tuas mãos. Jesus, hoje te peço também que cures minha identidade, porque às vezes, quando somos feridos, começamos a nos enxergar pelas lentes da dor, passamos a acreditar que não somos dignos, que não somos suficientes, que somos fracos ou incapazes. Mas a tua palavra diz que somos filhos amados, redimidos, lavados e restaurados. Que essa verdade preencha cada espaço do meu coração. Que nenhuma palavra dita contra mim defina quem eu sou. Só a tua voz tem esse poder. Espírito Santo, continua a me ensinar a perdoar com leveza. Que eu não precise mais me armar emocionalmente para lidar com pessoas difíceis. Que eu não reaja com dureza, mas com equilíbrio. Que eu saiba colocar limites, sim, mas sem deixar que o ressentimento volte a morar em mim. Que a paz seja minha resposta. Que o amor seja minha linguagem. Que o perdão seja meu escudo. Pai, ajuda-me também a ensinar outros a perdoar. Que minha história sirva de ponte para que outros encontrem libertação. Que minha dor, uma vez curada, se transforme em bálsamo para quem ainda sangra. Que eu nunca me cale diante da oportunidade de espalhar o teu amor e o poder do teu perdão. Senhor, eu te agradeço porque, mesmo sendo tão pequeno diante da grandeza do teu amor, tu me chamas pelo nome. To me, vis, to me, avis, to me. Eu não sou invisível para ti, e por isso, posso perdoar, posso recomeçar, posso seguir confiante de que o melhor ainda está por vir. Senhor Deus, chegamos juntos a este ponto da oração, e meu coração se enche de gratidão por tudo que tens feito em mim, até aqui. Foram muitas palavras, sim, mas mais do que isso foram curas profundas. Foram lágrimas derramadas que viraram sementes.
foram pesos abandonados aos teus pés. Tu tens me ensinado que perdoar não é esquecer o que aconteceu, mas lembrar sem dor, lembrar com paz, lembrar com maturidade espiritual. Pai, hoje te peço que o perdão não se limite a situações do passado, mas que se torne meu preparo para o futuro. Que se alguém me ferir amanhã, eu esteja pronto para reagir com misericórdia. Que a ofensa não encontre mais morada em meu coração. Que eu seja rápido para discernir o que vem para me ferir e firme, para não permitir que isso tome espaço em mim. Jesus, tu que és o príncipe da paz, faz de mim um pacificador. Não apenas alguém que evita conflitos, mas alguém que cura ambientes. Que eu leve reconciliação onde houver divisão. Que eu seja luz onde houver escuridão de sentimentos. Que eu tenha a sabedoria de silenciar quando for necessário e a coragem de falar quando for preciso. Mas que tudo em mim transborde graça. Espírito Santo, fortalece em mim o desejo de preservar relacionamentos. Vivemos em um tempo em que tudo é descartável, inclusive as pessoas. Mas eu quero ser diferente. Quero valorizar os vínculos. Quero aprender a lidar com as falhas dos outros como tu lidas com as minhas, com paciência, com ensino, com compaixão. Que eu seja alguém que cuida de vínculos, que conserta o que está rachado, que acredita em recomeços. Pai, quero te agradecer porque sinto que estou sendo reconstruído por dentro. E essa reconstrução não está sendo feita com pressa, mas com zelo, com carinho, com detalhes. Cada parte da minha alma está sendo alcançada por ti. O que antes era ferida, agora está se tornando testemunho. O que antes era peso, agora é leveza. O que antes era dor, agora é sinal de vitória. E eu sei que o perdão não termina aqui. Sei que ele continuará sendo cultivado todos os dias, em cada escolha, em cada resposta oracal. Por isso, te peço, nunca me deixes esquecer de onde vim, do quanto fui perdoado, do quanto fui amado. Que essa consciência me acompanhe em todos os momentos da vida, me mantendo humilde, generoso e cheio da tua presença. Obrigado, Senhor, por caminhar comigo até aqui. Eu declaro que, com a tua ajuda, viverei uma vida de perdão, reconciliação e paz, para a tua glória.